Tera unhi jara gubone, ode awabu inte ke bisha. Ode awija, te aji buchi naabathe awine ki wani hai. Fara teni maune ke bisha, te kawa mauke bisha. Fara de aji buti ka jaman ni mani ni ma wati buti jaman ni ma bisa. Ina mate we ni man unta nama ni te aji na. Ina mate we ni ma unta kiri bisa. Fara te ka jaman te ni mana te aji buti ni ma unta aji buti na bisa ki. Bani ni ma unta nama ni te aji. Bani ni ma unta kiri. Wate awa ni awa jaman uya mo kiri. Tapra tamaha kamete. Meu nome é Sandra, sou índia terena. E na minha tribo me chamam de Lieté. Mas acima de tudo eu sou mãe. Hoje minha vida é mais completa e alegre com a companhia da minha filha, a pequena Tenó. Eu lembro que meu pai contava que em algumas aldeias, quando nasciam deficientes, gêmeos ou filhos de mães solteiras, essas crianças eram sacrificadas. Eu pensava que matar crianças era uma prática que fazia parte do passado, mas descobri que meus parentes, em algumas aldeias, ainda fazem isso. Eu tenho acompanhado essa situação de infanticídio, essa daí não é de hoje que eu ouço falar, né? Vejo em várias comunidades, alguns rituais são diferentes em cada povo, né? Mas na verdade tudo acaba na morte de uma criança. Se criança nascer aqui na tenta comunidade, ela se enterra. Nosso povo germinava, matava, às vezes enterrava assim, firro mesmo, às vezes pegava no nariz deles, matava. Nasceu, já faz buraco, já fica tudo preparado, né? Com buraco, tudo. Quando nasce, pega e enterra a criança, né? Enterra vivo ou eles quebram no meio, né? Coisa triste mesmo. Que foi enterrado pequeno, rapazinho já. Não é mais criança, não. Eu próprio vi esse aí. Ontem estavam comentando lá no meio da aldeia com o pessoal lá, né? Ele viu. Minha mãe teve esse homem aqui, como está na presença de vocês agora, contudo, na luta. A minha mãe lutou para matar. Ela saiu, foi embora para o mato. De lá ela veio falar assim, ô criança, vamos para lá, vamos lá no mato. Vai enterrar aquela criança. Que nós seramos gêmeos, né? Então, cacique José, ele interpretou errado. Mas próprio meu povo me condenou à morte. Se daqui é minha criação, a mãe queria enterrar aí, a tia dela levou para na casa da avó. Aí ficou 5 dias sem tomar leite. Aí eu falei pro meu marido que eu vou criar ela. Infelizmente, até hoje tem parentes que matam seus filhos. Saber disso me deixa muito triste. Inocentes que não têm chance de escolher viver são sacrificados. Vozes de crianças de diversas tribos são silenciadas para sempre. Eu fico triste com isso. Com essa prática, todo mundo sofre. Sofre o pai, sofre a mãe, a criança e quem luta para que a criança não morra. Todos os indígenas que matam isso, os gêmeos, os deficientes, eles sofrem. Eles mesmo sofrem. Depois que analisa bem, né? Por que eles mataram? Então todos os seres humanos sentem, têm dor.
meu caso mesmo, até hoje eu não esqueço ainda. Porque eu estou vendo o menino, né? O crescimento dele. Aí eu penso ao outro também. Poxa, eu preferia ter... Tinha a pessoa também para me ajudar e... Para criar duas crianças, falou isso, né? A mãe mesmo pensou no outro dia, né? Falou para mim. Pô, o pessoal enterrou nossos filhos, hoje nós estamos só com uma. Então, esse é muito triste para mim, como mulher, que nasce um gêmeo, mata um, cria só um. É, como que fala? Esse nasce deficiente, mata, enterra vivo. E na matéria, na boi, mata, não falei matar. Na matéria, rina, que tá na boi, não se mata. Não é triste, nem me tem negra. Bate triste, então. Pite a rabada. Me atibutina, nem me tem negra. E na matéria, não foi me tem negra, me une. Haha, na matéria, rina, que tá. Na matéria, na boa, rata, me cago, me tem negra. Na matéria, já nem bona. Na boi neque, me atine me também que me une. Me rino vai que me une. Acho que não pode mais, não pode. Coitado, a gente fica pensando, pô, coitado menino, que enterrar, pô. Eu fico triste quando eu vejo criança tá embaixo da terra. Eu fico feliz quando criança tá em pé brincando. Eu também fico feliz em saber que a esperança está surgindo. Hoje tem parentes que estão escolhendo vida para as nossas crianças. A gente não queria perder os bebês, né? A gente não quer perder os bebês. A gente ama as crianças, né? Então, eu sempre dizia assim, que as crianças não têm culpa de chegar no mundo. Então, eu senti no coração que eu tenho que criar os três, são os meus filhos, né? E resolvi criar os três. E eu vou criar, daqui a alguns anos, eles vão ser o maior, né? E vão, eu vou ter orgulho deles, né? Aí como que eu posso deixar, sabe? Eu não quero, olha, tal, o que eu estou criando aqui. Eles são meu filho. Olha, outro meu filho está aqui. Como é que eu vou deixar meu filho? Assim, alguém vai fazendo mal para ele, matando ele. Eu não posso. Sim, eu falava para todo mundo, né? Aí eu falava, eu vou ter, o meu sonho é ter gêmeos. Dela também? É dela também. Você é. Também tinha esse sonho? Aí, às vezes, eles falavam, né? Porque tem o primo dela gêmeos também, né? Que tem os filhos gêmeos. Duas meninas. Por isso fico feliz que a pessoa que me ajudou, né? Ele é sargento Fortes, é meu pai, né? Ele me adotou como filho. Se não fosse eles, talvez estaria morto. Mas eu sinto, eu fico alegre, porque talvez ele me salvou. Se ele não salvasse, eu também estaria morto. Aí veio três. Ficamos antes felizes ainda.